Fala galera, Frivi aqui e hoje eu vim mostrar pra vocês o unboxing do meu novo teclado mecânico, o Attack Shark K86. E eu também comprei umas coisas extras pra colocar nele, vocês vão ver nesse vídeo. Vamos lá? Primeiramente começando com o unboxing aqui, dessa vez eu já deixei até acelerado pra não perder muito tempo. E aqui já tá o teclado, Attack Shark K86. Ele é triple mode, tanto Bluetooth quanto 2.4 quanto cabo. Ele tem uma telinha de LCD que você vai poder colocar algum GIF, alguma coisa do seu interesse. E também tem um knob, muito bom. Vamos começar aqui a abrir ele agora. Finalmente o teclado está aqui. Já vou tirar ele da caixa. A construção dele é bem leve, apesar de ele ser um teclado 75% ou 86%, depende do seu ponto de vista, porque ele tem as teclas do lado. Aqui a gente pode ver o nome dele, a telinha e as teclas. Aparentemente são de boa qualidade. Claro, não são teclas profissionais, não são switches Gateron ou de outras marcas, eles são mais simples, mas o som dele é bem gostoso. Aqui está o manual, que não tem muita utilidade. E abrindo aqui essa parte de trás da caixa a gente tem algumas coisas. A primeira delas é o cabo, que é uma ponta USB-C e outra ponta USB-A, onde você conecta no computador e no teclado para carregar ele. Ele também vem com um removedor de teclas, um removedor de switches, os dois no mesmo objeto, então é bem bom. E ele também vem com dois switches extras, caso algum dos seus venha a dar problema, você tem essa opção de trocar, então eu acho que é algo que vale muito a pena. Acho que não vem mais nada na caixa, mas estou satisfeito, eu acho que vem o suficiente para poder utilizar o teclado assim, é bem bom. A digitação dele é bem gostosa. É claro, é totalmente diferente de um teclado custom, mas eu acho que foi aprovado sim, com certeza. Agora, mostrando um pouco para vocês mais o teclado, vou tentar ligar o RGB dele aqui. Como vocês podem ver, o RGB dele é um pouco fraco, eu confesso que eu não achei ele tão bom assim. Do GMK67 é bem superior, então eu acho que ele não se dá tão bem assim como o RGB. Por isso eu até comprei as teclas Pudding para poder trocar para ver se dá uma melhorada. Ele é Trimode, como vocês podem ver aqui atrás, 2.4, USB e Bluetooth, e ele também funciona em Windows e Mac, né? O dongle dele fica aqui atrás, então ele é um pouco diferente dos outros teclados. Ele é um pouco mais difícil de acessar, até caiu aqui, mas é magnético, então a chance dele cair enquanto você está usando assim no cabo ou outro jeito é bem baixa, mas achei legal. E agora vamos começar o unboxing das outras coisas. A primeira coisa que a gente tem aqui são as novas keycaps, que elas vêm muito bem embaladas nessa caixinha. São as keycaps Pudding e eu comprei elas na cor branca. Acho que valeram muito a pena. Eu paguei acho que 40 e poucos reais, mas acho que valeu sim. Eu também comprei essas borrachinhas para diminuir o som do teclado. Eu acho que eu talvez não vá precisar delas, vocês vão descobrir já o porquê. E o porquê são justamente os novos switches que eu comprei para esse teclado, que são os switches Aku Penguin. Eu não vi nenhum review deles no Brasil, mas eles são os switches mais silenciosos que eu já vi. Eles são maravilhosos e daqui a pouco eu vou mostrar para vocês a diferença deles para os switches que já vem no teclado, né? Vamos abrir aqui a caixinha. É uma caixa bem premium, você pode ver. É muito bonito. Então já vamos começar aqui a abrir. E aqui já estão eles, os nossos switches Penguin. Eles são chamados pinguim porque a base deles é preta, o corpo é branco e o switch em si é amarelo, então parece mesmo um pinguim. Cara, a qualidade de construção deles parece ser muito legal. Eu ralei um pouquinho para tirar, mas finalmente consegui. E tirar o switch foi bem difícil, caras. Eu tive que até usar um removedor de tecla depois, eu vi que foi bem mais fácil desse jeito. No vídeo agora vocês vão ver eu ralando um pouco. Finalmente consegui pegar o switch aqui e mostrar pra vocês porque ele parece mesmo com um pinguim. Ele é um switch de 5 pinos, que é a furação desse teclado, então ele funciona perfeitamente. Uma coisa importante de saber é que a entrada de luz dele é na parte de cima, que no teclado também é, por isso eles combinam. Mas se você tiver um teclado com a luz na parte de baixo, não vale a pena para você. Mas como o meu caso
tá funcionando, eu acho que valeu muito a pena. E esse é o switch do teclado que vem nele, é um switch branco com essa base azul de 3 pinos, que ele é muito bom também. Eu vou deixar ele em várias teclas ainda, só vou colocar no teclado mesmo e em algumas outras os switches Pinguim, por enquanto pelo menos, planejo comprar mais. E aqui são as nossas novas keycaps, as Pudding. Peguei elas na cor branca, apesar de que tem elas em preto, azul, rosa, outras cores. Então vai muito do seu teclado, de como você quer combinar. Eu gostei muito dessas cores, elas são Double Shot Injection, o transparente nela toda e o branco só na parte de cima. Então eu fiquei satisfeito com as teclas no geral, pelo preço que eu paguei de R$40, foi bem bom. Aqui tá o modelo com a barra de espaço original para vocês verem como ele ficava com o RGB e afins. E aqui é a versão com a tecla plugin. E como o RGB fica só na parte de cima, vocês podem ver que embaixo fica meio fraco. E agora um teste rápido, onde o switch Pinguim está no Control e os switches originais estão no Windows e no Alt. Vou até trazer para mais perto para vocês poderem ouvir melhor. O som é quase nulo, então eu gostei demais. Esse foi o vídeo, galera. Eu vou trazer um review completo de eu trocando as teclas, trocando os keycaps. E vocês vão gostar muito, cara. Eu acho que o resultado ficou bem legal, principalmente pro preço que eu paguei. Eu vou dar umas dicas também no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi esse. Valeu, falou, tchau!